Boa tarde, está começando mais um Ligado em Você com Mauro Piscini. Hoje vocês vão conferir uma matéria aqui muito bacana sobre tatuagens, né? Como escolher, os cuidados também. Também vamos ter dicas aí da Sorri Fácil, diretamente de Foz do Iguaçu. Também vamos falar sobre tratamento ortomolecular e também sobre o rejuvenescimento facial quântico com a especialista, né, em tratamento ortomolecular, Mirelle. Também vamos conferir as novidades e as promoções da Foz Tintas. Também tem o retorno aí do Parque das Aves e quem vai contar para a gente diretamente de Foz do Iguaçu é a Melissa Correia. Tem as novidades aí também da rede Mabu e Mai Mabu. E o chefe de cozinha Eric Velasco vai fazer um delicioso cheesecake de creme de avelã com calda de morango e maracujá com creme de leite Unibaby. Então, para começar bem o programa, vamos conversar aí com o Marcelo, né, tatuador, falando aí sobre os cuidados e dicas sobre tatuagens. Confira aí. E hoje a nossa equipe, gente, vem entender um pouquinho aí do mundo da tatuagem, né? O Marcelo Augusto aí, da cidade de Cascavel, pediu pra gente falar um pouquinho sobre tatuagens, se a gente tinha preconceito, porque o programa quase não falava sobre isso. Então, nós viemos aqui conversar com o Marcelo de Oliveira, né, para ele contar pra gente um pouquinho desse mundo. Mas eu gosto de tatuagens, e tanto é que eu tenho 3 tatuagens. Mas Marcelo, conta pra gente agora, nessa quarentena, nessa pandemia, o pessoal tem procurado fazer tatuagens também? Cara, primeiramente, boa tarde, né? Nesse tempo de pandemia, parece que a galera tá procurando muito mais tatuagem que antes, né? Não sei se a galera tá querendo ficar mais bonita, né? Também tem o fato de eu acho que o pessoal fica muito preso em casa, acaba pensando, né, em que fazer, né? E a tatuagem hoje em dia está crescendo muito. E onde você olha, você vê pessoas com tatuagem. E eu acho que isso desperta muito interesse em as pessoas quererem ter também, né? Então, acho que nos últimos tempos está crescendo muito pelo fato de muitas pessoas estarem fazendo, né? As pessoas olham e acabam gostando e acabam se interessando cada vez mais, né? Geralmente, quem procura para fazer tatuagem? São os homens, são as mulheres? Quem procura mais? Cara, o meu público é 70% é feminino. Hoje em dia, a mulherada tá todo mundo querendo fazer tatuagem, né? Então, no meu público, a maioria é mulher. A mulherada procura muito por trabalhos com traços delicados, escritas em que a gente chama de fine line, né? Que são escritas delicadas. Os homens costumam mais procurar por trabalhos mais grandes, fechamentos, trabalhos em realismo, que também é um estilo que está bem alto ultimamente. Também entre jovens, né, a gente costuma tatuar pessoas entre idades mais de entre 18, 16 anos, até a gente faz com autorização. Mas o nosso público-alvo, o nosso público maior mesmo, é dos 20 aos 30 anos, mais ou menos. E até aos 16 anos, né? Se quiser fazer tatuagem, tem que ter autorização dos pais. Porque assim, você tem que pensar muito bem na hora de fazer a tatuagem, né? Porque é uma coisa que você vai ter ali pro resto da vida. Então, eu lembro quando eu fiz as minhas também, muitos anos atrás. Você tem que pensar, porque é uma coisa que, dependendo do lugar que você for fazer, você está vendo todo dia. Então, tem que pensar muito bem. Claro que agora existem umas tecnologias de remoção, mas dá trabalho, né, Marcelo? Então, tem que vir já mais ou menos com a ideia do que você quer, que tatuagem que você quer fazer, né? Sim, exatamente. O pessoal, normalmente, tem gente que vem com muita dúvida, ainda não sabe o que quer fazer, né? A gente chega aqui e fala, cara, eu quero fazer uma tatuagem, mas ainda não tem nada em mente, preciso que você me ajude, preciso que você me... Aí, a partir disso, a gente senta, procura algumas ideias também. Sempre procuro conversar muito com o cliente para ver o que, que ele quer fazer, né? Porque, como você falou, é algo que vai ficar para o resto da vida, né? Então, é importante a gente escolher bem a tatu, escolher bem o local, para ficar... Digamos que a gente sempre procura acompanhar a anatomia do corpo da pessoa, né? Para não ficar algo, digamos que feio a longo prazo, né? Então, a gente sempre procura estar ajudando o cliente a encontrar a melhor tatuagem, né? Para no futuro também não se arrepender, né? Não ter esse risco de ter que remover a tatuagem, né? E você começou como, assim, ter vontade de fazer tatuagem? Aliás, quantas você já tem hoje? Cara, eu tenho em torno, acho que, de 20 a 22 tatuagens. Poucas ainda, né? Porque eu quero ter ainda, são poucas, né? E qual foi a primeira? Cara, minha primeira tatu foi um índio que eu fiz aqui no peito. Inclusive, eu fiz com o tatuador que trabalha com a gente aqui. Na época, eu nem pensava em tatuar ainda. Trabalhava num restaurante. Nem me passava na cabeça tatuar. Comecei a pegar gosto depois que fiz a primeira, né? E juntei a paixão por desenho. Sempre gostei de desenhar.
vem a ideia de tatuar e falei, vou pra cima. Tá vendo, gente, que interessante, mas diz que a tatuagem nunca pode ser par ou ser ímpar, tem alguma coisa assim também, quem faz a primeira sempre faz a segunda, isso acontece mesmo? Olha, normalmente quem faz a primeira faz a segunda, faz a terceira, tem gente que faz, tem gente que em um mês, dois meses assim, começa, faz a primeira, já faz duas, três e embala, fecha um braço. E é coisa de doido. Quem faz tatuagem sabe como que é, né? Mas o importante disso tudo, gente, é que tem que ter uns cuidados especiais, né? Procurar lugar que tem higienização, porque mexe com agulhas ali também. Então agora a gente vai falar um pouquinho de seguranças e cuidados quando você pensar em fazer uma tatuagem também, né? Exatamente. A biossegurança, eu acho que é uma das... tirando o trabalho final, né? Eu acho que é uma das coisas mais importantes. Pois... como vocês sabem, né, tem muito vírus, muita bactéria que são espalhadas pelo ar, né? Então a gente sempre tenta tomar o máximo de cuidado, isolando todo o material, isolando isolando máquina, isolando tinta, agulha a gente sempre descarta também, né? A gente só não vai descartar a máquina porque... precisa mais ali. E uma coisa que é interessante também, porque você vem e você decide a tatuagem, tem muitas mulheres também que vêm para esconder cicatrizes, tipo de cesárea. Às vezes caiu de bicicleta, se machucou, às vezes um corte, você pode fazer uma tatuagem para cobrir ali. Mas você vem, você faz o desenho antes, o pré-desenho, ele é colocado no local, né? Para você ter uma ideia de como ele vai ficar, né? Sim, a gente tem, hoje a gente tem um sistema, como a tecnologia está muito avançada, né, a gente já consegue mostrar para o cliente como que a tatu vai ficar, né, através de um aplicativo que a gente tem, né, a gente consegue mostrar para o cliente aonde que, como que vai ficar, qual a melhor maneira que vai ficar, né, então dentro disso a gente já consegue mostrar antes mesmo de fazer, né, a pessoa olha, gostou, se ela gostou mesmo ela vai fazer. E vai ficar do jeito que está ali, né? Então, esse é o lado bom, né, da tecnologia, ajudando, né? Porque antigamente você só ia saber como que ia ficar depois de pronta, né? Hoje você já consegue ter uma base antes de você fazer mesmo, né? Mas ali os cuidados após feito a tatuagem. Eu lembro que antigamente tinha que ficar vários dias com plástico em cima, tinha que ter uns cuidados especiais, passando pomada e tal. Agora você disse que tem uma tecnologia que é o Tropical Derm, que é mais rápido também essa recuperação da pele, né? Exatamente, o Tropical Derm vem para substituir aquele uso do plástico, o papel filme, né? Que é o mesmo papel que usam para embalar alimentos, né? É o mesmo papel. Então esse papel ele vem com uma diferença que ele tem produtos que ajudam na cicatrização, ajudam a acalmar a pele também e tiram todo aquele trabalho, aquela trabalheira que tem que estar trocando papel. Então você coloca o Tropical ali, vai deixar uns 3 dias. A partir do terceiro dia você vai tirar ela e vai começar a passar a pomadinha normal, que é um processo que, digamos que vai eliminar ali uns 5 dias mais ou menos de plástico que você teria que usar, né? Substituir 3-4 vezes ao dia, lavar toda vez, então ajuda muito, ajuda muito. É muito interessante isso, mas o Marcelo até estava me desafiando, né, que eu mostrei para ele que eu tenho duas nas costas, né? Tem uma que inclusive quer dizer alegria, que é um holograma japonês que eu fiz uns 20 anos atrás, e daí ele estava perguntando sobre esse símbolo que eu tenho aqui na máscara, que é de São Bento, que é um meu protetor, né? Eu confio muito em São Bento, São Bento me ajudou bastante aí nessa vida, nessa carreira de jornalista, e hoje ele desafiou eu fazer essa tatuagem, mas daí vocês vão conferir aí daqui a pouco se eu vou estar corajoso e vou fazer mesmo, mas com esses cuidados, com que o Marcelo me passou também, eu acho que eu vou fazer assim, vou ter São Bento tatuado aqui para cuidar também. Apesar que muitas pessoas acham que tatuagem não é legal, que é coisa de marginal, a gente já fez várias matérias sobre isso, mostrando que não, é uma personalidade, a personalidade da pessoa fazer tatuagens, acreditar nisso também, né? Mas... Exatamente, exatamente. A tatuagem ela não vai tirar o seu caráter, né? Eu acredito que, como você falou, né? Vai dar mais personalidade, né? Cada pessoa tem uma personalidade e a tatuagem, ela define muito isso, né? Você olha para uma pessoa com tatuagem, você, consequentemente, você já vê a personalidade dela, digamos que gritando já, né? Através das tatuas, né? Então, tatuagem vem para isso mesmo, né? São tribos que são montadas, né? E com certeza esse pessoal é muito legal. Eu lembro que um dos trabalhos da faculdade era sobre isso e eu pesquisei bastante. Então vamos lá para minha tatuagem. Vou fazer São Bento aqui. Eu com certeza vou gostar, que eu confio muito em São Bento. E estou confiando no Marcelo. Marcelo, que dicas que você dá aí para a gente, então, para uma pessoa que está pensando em fazer tatuagem?
Olha, eu recomendo você procurar um profissional bom, né? Também escolher muito bem o desenho que vai fazer, para não fazer qualquer coisa, não se arrepender mais tarde. Muitas vezes as pessoas acabam procurando um tatuador com alguma imagem que já foi feita em outro cliente, e às vezes essa imagem não está legal, está com algum defeito. Então o legal é você procurar um tatuador que realmente é especialista naquilo que faz e que vai te entregar o melhor trabalho, né? Então esse é o conselho que eu dou para quem quer fazer tatuagem. Procure sempre pelo melhor, que é algo eterno, né? Então quanto melhor, melhor, né? Aí, quero te agradecer, obrigado aí pelas dicas, espero que vocês de casa tenham gostado aí também. E agora eu vou ter uma marca do Marcelo aí pro resto da vida, né? Juntamente aí com São Bento, meu protetor. Espero que vocês tenham gostado e com essas dicas eu volto aí pro estúdio. Show de bola, valeu aí pela dica, hein, Marcelo? E você viu que a tatuagem ficou show, né? Agora São Bento me protegendo mais ainda. E agora vamos conferir umas dicas da Sorri Fácil, diretamente de Foz do Iguaçu, com o Dr. Denis. Confira aí. E hoje a nossa equipe, gente, está aqui na Sorri Fácil, na cidade de Foz do Iguaçu, né? Vocês têm acostumado a gente ver aí as dicas com a doutora Jaine na Sorri Fácil em Cascavel, mas hoje quem vai falar pra gente é o Dr. Denis. Mas lembrando vocês que eles já voltaram a atender com todas as normas, os cuidados, verificando a temperatura, né? Álcool em gel, distanciamento também e os horários também. Por isso que é importante você ligar num desses números que está aqui em caracteres, fazer sua agenda, né? Para agendar aqui, para você ter esses cuidados que eles estão tendo com vocês aí de casa também. Mas, doutor Denis, conta para mim um pouquinho, que olha, gente, eu usei, para quem me conhece, né, um aparelho aí durante 6 anos, aí, aqueles aparelhinhos de ferro, dava um trabalho, mas agora eu fiquei contente que ele estava contando para a gente sobre os alinhadores. Agora você já sabe, quando você vem fazer a consulta aqui, fazer seu orçamento, o tempo certo que você vai usar o seu aparelho. E o bom de tudo, gente, é invisível. Você pode tirar para comer as coisas aí que às vezes com o aparelho não dá, né, doutor Denis? Tudo bem? Tudo bem, tudo bem. Com certeza, é isso mesmo. Como ele é removível, né, aquele torresminho, né, aqueles alimentos que a gente tão mais duros, gostosos, que a gente gosta, é possível se alimentar. Igual perguntaram hoje para mim a questão da maçã. Dá para comer a maçã? Sim. Como ele é removível, você tira, come o que quer, faz a higienização e volta com ele. E o tratamento tem uma previsibilidade. A gente consegue saber o exato dia do final. E o legal também é que você diminui quase em 40% o tempo de uso desse aparelho também do que para aqueles outros lá. Mas cada caso é um caso. Tipo assim, tem casos que vai ter que ser usado o aparelho porque ele mexe mais na estrutura. Por isso que é legal você vir aqui. Aqui você já faz o teu raio-x, você já vai saber qual o seu problema, qual o aparelho que é legal para você também. Mas o legal desse invisível aí foi o que eu falei, você não tem aquele obrigação de todo mês estar indo no dentista, porque você já sabe certinho se você vai usar uma semana, aquele molde, 2 semanas, porque já vem tudo anotadinho e cronometrado, tipo, você vai usar 2 anos, você vai usar 1 ano e meio, ou vai usar 1 ano, já vai saber na hora da compra, na hora que fechar o pacote ali, né, doutor? Exato, na hora que a gente faz o planejamento, além de saber, ainda vai ver o que cada plaquinha consegue mudar. Você consegue enxergar digitalmente, né, seu escaneamento, passo a passo, o que cada plaquinha faz, para ver se aprova antes mesmo de fazer o tratamento. Gente, que belezinha. E sem falar no conforto, né? Porque a plaquinha, além dela ser invisível, você usa ela. Você tem que usar durante o dia também, tá? Você só tira para se alimentar ali. Mas você já vai ter o cuidado. Às vezes o bracket, às vezes ficava cortando, machucava, incomodava. Comia alguma coisa, já ficava preocupado. Agora, com esse aqui não. É um dos aparelhos mais revolucionários nessa tecnologia, né, doutor? É a última tecnologia, né? A última aquisição que tivemos aí é os alinhadores invisíveis, que veio para ficar, né? Mas como eu falei, né, o importante é você vir fazer uma consulta, faça uma avaliação, né, ligue aí na Sorri Fácil, tanto na cidade de Cascavel ou aqui em Foz do Iguaçu com a equipe do Dr. Denis, lá em Cascavel com a doutora Jaine, tem os telefones aqui em caracteres, porque isso é legal, você vir falar com o especialista, falar qual é o seu problema também, para eles entenderem qual a solução para te ajudar. Você às vezes tem que tirar também, extrair algum dente e tal, para fazer o alinhamento. Tudo isso eles vão explicar na hora, você já vai saber certinho sobre esses alinhadores. Doutor, muito obrigado pelas dicas de hoje. Eu que agradeço, tenha um bom dia. Um abraço para todo mundo que está vendo a gente aí. Isso aí, então venha fazer uma visita na Sorri Fácil, tanto na cidade de Cascavel, quanto em Foz do Iguaçu.